Aí, Israel Prado, vitória da conquista, meu irmão. Opa aí. É grande, hein? O cara vê em vídeo é uma coisa, vê com seus próprios olhos é outro, viu, rapaz? Você tá doido, homem? É grande, viu? Vitória da conquista. Vitória do Espírito, Vitória é a capital do Espírito Santo. E Vitória da Conquista é uma das cidades maiores da Bahia, que eu não lembro qual é o... Eu não lembro se é maior, é Feira de Santana, acho que é Vitória da... É, Feira de Santana é maior. É, depois Juazeiro, acho que terceiro é aqui, acho que aqui é a terceira cidade maior, acho que é assim. Oi? Como é, amor? Ela mora em Vitória do Espírito Santo. Vitória da Conquista, muito bom. Aí eu te pergunto, pra que uma lombada desse tamanho, velho? Tá louco? Pra que uma lombada no sinal, velho? Como é, amor? Pode estirar, vou descansar minha mão um pouquinho também. Carregou. Hã? Sono. Já tá dando sono de novo. Quer uma surra, não? Nós já dormimos Cândido Salles. Se os semáforos deixar, né? Hã? É. Não sei porque esse rapazinho me botou aqui por dentro. É. Vitória da Conquista, eu via tanta gente falar em Vitória da Conquista, Vitória da Conquista. Que cê tá doido, mano. AP. Tô passando. Uma R3, viu? Aquela moto ali é prima dessa. É. Eu falei a hora? Não, é 4h22. Eu tô dizendo, aquela moto ali é prima dessa.
Porra, tem que parar num posto pra arrumar a bagagem que tá caindo. Arrumar a bagagem. A barraca desceu lá pra baixo. A barraca desceu, velho. Olha lá, tá lá embaixo. Vou tirar ela e botar em cima da bolsa. É, amigos, agora deixando Vitória da Conquista no retrovisor e seguindo para Cândido Sales. Pernoitar por lá hoje, com a fé em Deus. Beleza? Polícia Rodoviária Federal de Vitória da Conquista. Motos, viatura, moto, viatura. Cândido Sales. É, rapaz, o cara roda dia todo. É doido, a viagem tá boa demais, viu? Tô gostando. Cansa um pouquinho, cansa, mas tô tão cansado assim não. Se fosse pra eu rodar até umas 9 da noite, rodava. Mas rodar à noite não é, confiável, né? Então é melhor a gente, 6 horas, a gente parar e puxar o ronco em alguma pousada aí que o cara encontrar no, na beira da BR aí, descansar. E amanhã tem mais, né? Fé em Deus. Quebra-mola atrasa demais, tu é doido. Tem quebra-mola demais, homem. Já passei em tanto quebra-mola aqui. Ave credo. Mas vamos que vamos. Bora, meu filho. Tira o pé da minha janta. Aí o cara já vem na minha cola. O cara já vem ali do lado, forçando a ultrapassagem pra ali jogar pra fora. Você tá maluco, velho. O cara não fica bem atento, meu irmão. O cara, ai, ai. É uma fila que tem aqui à frente, meu irmão. É embaçado, viu? É embaçado. Forçar a ultrapassagem aqui, porque tu é doido. Esse carro pequeno ali tá demais, velho. Tá doido. Os caras forçando ali a ultrapassagem, meu. Um trecho que era pra ter uma faixa adicional, não tem, velho. Aí o cara, coitado, tem que ir pro acostamento. Ainda bem que esse trecho aqui tá uma pavimentação boa, né? Sem buracos. Aparentemente pouco tempo de refeita, né? Então dá pra fluir bem o fluxo. O problema é só essas carretas pesadas aí, que elas ficam devagarinho aí nessas subidas e aí atrapalha um pouco o trânsito, mas demais tá bom demais, senhor. Aí o carro que forçou, tentou forçar a ultrapassagem ali em cima de mim, já vem aqui no, na bota já, olha lá. Tô vendo ele aqui no retrovisor. Vamos nessa, né? É posto fiscal pra todo lado.
BR-116 Sul. E o fluxo é grande, viu? É muitas paisagens bacanas, rapaz. Os caras só vê coisa se viajar, sair de casa, levantar do sofá e sentar no banco da moto e pé na estrada, meter marcha. É marcha pra cima, é pra baixo e vamos embora. Sobe marcha, desce marcha. E aí o cara vê muita coisa bacana, muita mesmo. O cara vê de tudo. Dá tempo. No limite, mas deu.